PDT. Senhor presidente, PDT, nesse momento pode confirmar sua coerência, porque quando esse projeto tramitou na Câmara, o PDT se posicionou contrário à retirada dos direitos dos trabalhadores. E nesse momento em que o Senado fez essa maldade, o PDT foi extremamente diligente. E em respeito a esse conjunto de trabalhadores do Brasil, em especial os policiais e bombeiros militares, que daqui de Brasília estão nas galerias, mas que em Minas Gerais estão 15 mil nesse momento acampado, esperando esse resultado. O PDT vota sim, por entender que para fazer a negociação da dívida dos estados, não tem que sangrar os servidores, que para a recuperação fiscal dos estados, não tem que sangrar os servidores. E é por isso que o PDT, com muita clareza, com muita coerência, em nome dos trabalhadores e em respeito aos policiais, bombeiros e militares,